Pedem-nos para representar graficamente a equação y igual a 1 meio vezes x menos 6 vezes x mais 2. Como habitualmente, podem parar o vídeo e utilizar papel milimétrico ou uma simples folha de papel e vejam se conseguem representar esta equação. Ok, vamos trabalhar nestes juntos. Existem várias formas diferentes que podem utilizar para tentar desenhar isto. Talvez a mais básica seja tentar vários valores de x e de y e tentar ligar a curva com todos esses pontos mas vamos tentar ver se conseguimos o essencial deste gráfico sem termos muito trabalho. Aqui a chave, mesmo sem termos de nos aplicar a fundo, é multiplicar isto tudo. Se multiplicarmos x menos 6 por x mais 2, vou obter uma equação de grau 2. Vou obter x ao quadrado mais qualquer coisa, mais qualquer coisa, e então tudo isto vai ser uma parábola. Estamos a desenhar o gráfico de uma função quadrática. Agora, uma parábola, vocês devem lembrar-se, pode interceptar o eixo do x duas vezes. Então, vamos ver se conseguimos descobrir onde é que isto intercepta o eixo do x. E na forma em que está, já está na forma fatorizada, é bastante fácil para nós reconhecermos quando é que y é igual a zero. Quando é que vamos interceptar o eixo do x? E depois, a partir disso, vamos conseguir descobrir as coordenadas do vértice. E vamos também conseguir obter a forma geral desta curva, que será uma parábola. Então, vamos pensar nisso. Quando é que y é igual a zero? Bom, para descobrir isso, se queremos saber quando y é igual a zero, temos de saber quando é que esta expressão é igual a zero. Então, vamos resolver a equação. 1 meio vezes x menos 6 vezes x mais 2 é igual a zero. Já falámos sobre isto em vídeos anteriores. Se tenho o produto de várias coisas e o produto tem que ser igual a zero, a única forma disso acontecer é uma dessas coisas ser igual a zero. Bem, 1 meio é um meio, não vai ser igual a zero. x menos 6 pode ser igual a zero. Então, se x menos 6 for igual a zero, isto vai tornar esta equação verdadeira. Ou se x mais 2 é igual a zero, isso também tornará esta equação verdadeira. Portanto, os valores de x que satisfaçam qualquer uma destas fazem y igual a zero e vão corresponder a pontos onde a nossa curva intercepta o eixo do x. Então, que valores de x tornam x menos 6 igual a zero? Bem, podemos adicionar 6 a ambos os lados. Provavelmente conseguem fazer isso de cabeça e obtemos x igual a 6, ou subtraímos dois ambos os lados, nesta situação aqui, e obtemos x igual a estes cancelam e obtemos x igual a menos 2. Estes são os dois valores de x onde y será igual a zero. Podemos substituir na nossa equação original. Se x é igual a 6, então isto aqui vai ser igual a zero e y vai ser igual a zero. Se x for igual a menos 2, então isto aqui vai ser igual a zero e y vai ser igual a zero. Então sabemos que a nossa parábola vai interceptar o eixo do x em x igual a menos 2. x igual a menos 2. E em x igual a 6. Estas são as nossas interseções com o eixo do x. Então, e agora como descobrimos o vértice? Bem, a ideia-chave aqui... É reconhecer que o eixo de simetria da nossa parábola irá situar-se entre as nossas duas interseções com o eixo do X. Então qual é o ponto médio entre qual é a média entre 6 e menos 2? Bom, podiam fazer isso de cabeça: 6 mais menos 2 é 4, a dividir por 2 é 2. Estou apenas a tentar descobrir o ponto médio entre o ponto deixem-me usar uma cor nova. Então, estou a tentar o ponto médio entre o ponto menos 2, 0, e 6, 0. Bom, o ponto médio é apenas a média das coordenadas. A média de 0 e 0 é simplesmente 0. Vai ficar no eixo do x. Mas o ponto médio entre menos 2 e 6, ou a média é menos 2 mais 6 sobre 2. Vejamos, isto é 4 sobre 2, que é apenas 2, portanto 2, 0. E veem isto aqui. Poderiam ter feito isto sem aplicar a matemática. Poderiam dizer, ok, se quero alcançar o meio, quero estar a uma distância de 2 de cada um deles. E assim, desta forma, consigo desenhar um eixo de simetria para a minha parábola. E o meu vértice vai situar-se nesse eixo de simetria. E agora como é que eu sei qual é o valor do y? Consigo descobrir isso substituindo na minha equação original e dizendo. Qual é o valor de y quando x é igual a 2? Porque lembrem-se, o vértice tem uma coordenada x igual a 2. Será 2 qualquer coisa. Então vamos voltar atrás, vamos ver o valor de y. Y será igual a 1 meio vezes, vamos ver, x será igual a 2, portanto 2 menos 6 vezes 2 mais 2. Isto é menos 4, isto é 4, menos 4 vezes 4 é menos 16. Portanto, isto é igual a 1 meio de menos 16, que é igual a menos 8. Então, o nosso vértice, quando x é igual a 2, y é igual a menos 8. O nosso vértice vai estar aqui em 2 menos 8. Aqui. E agora podemos desenhar a forma geral da nossa parábola. Vai parecer-se com. Mais uma vez, isto é um desenho à mão. Portanto, considera-no aproximado, mas vai parecer-se com algo deste género. E vai ser simétrico em relação ao nosso eixo de simetria. Que por isso é que se chama eixo de simetria. Neste programa que eu uso, há uma ferramenta para simetria, mas vou simplesmente fazer assim à mão. E aqui tem. É um esboço bastante bom desta parábola, ou do aspecto deste gráfico, que é uma parábola com a concavidade voltada para cima.